Comprando aqui na Sofá e Colchões, você tem a certeza de estar comprando direto da fábrica sem intermediário, por preços realmente de fábrica e uma entrega rigorosa de 10 dias. Sofá e Colchões. Vamos apresentar a nossa linha de sofá Retratos, com um sistema tote de reclinação, prático e fácil de abrir. Assentos são fabricados em bolas, com encosto com plumante. A partir de 12 parcelas de R$ 599. Estofado de qualidade e tem nome Sofá e Colchões.